E aí galera, beleza? Lipe Imperador trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, mais um vídeo de Call of Duty Warzone. Algo que eu nunca imaginei aconteceu. A NZ foi tão bufada que ela entrou no meta finalmente. Vou trazer todos os dados da NZ, a melhor classe e o comparativo direto entre BAR, STG e NZ. Se eu gostei muito, portanto, já esmaga o botão do like aqui. Vem cá, vou te mostrar tudo o que você precisa saber para a NZ, uma nova arma com muito dano e muito pouco recuo. Vem comigo. Primeiro eu quero comentar com vocês sobre o patch note. Ontem eu já trouxe um vídeo falando da BAR, que a BAR agora ficou muito melhor com esse nerf da nossa querida, maravilhosa STG. Tem uma teoria da conspiração aí falando que a STG ela foi bufada pra vender os pacotes do Godzilla. Eu não sei, eu prefiro não opinar com relação a isso, beleza? Mas a NZ aqui teve um mega buff, meus amigos. Impressionante. Aqui, ó, vamos ver. Na questão de dano, ela foi apenas regulada. O máximo damage, que era de 40, caiu pra 37. E o mid aumentou de 32 pra 34. Mas o mais importante que ela precisava, meus amigos, era melhorar o recuo. O desvio do recuo foi melhorado, que é o padrão, ou para a esquerda ou para a direita. Isso foi melhorado e a intensidade do recuo foi diminuída. Ou seja, o padrão do recuo foi diminuído e a intensidade também foi diminuída. Então a arma ficou mais laser, muito mais forte. E de quebra aumentaram 10% de bullet velocity. Vou passar a build pra vocês daqui a pouco. Mas pra vocês entenderem, tem um cano que tá bugado, não tá dando bullet velocity. Então você vai ter que usar um cano muito específico na build. E também os carregadores Klauser de 40 e o Sakura de 50. O Klauser, antigamente ele perdia 20% de alcance de dano. Agora ele só perde 10%. E a penalidade de dano foi removida também desse carregador. A escala de fire rate também foi removida. Antigamente ele dava mais cadência de tiro, agora ele não dá mais cadência de tiro, ele não aumenta o fire rate da arma. E o Sakura, a penalidade do dano foi removida, ou seja, ele não vai ter mais perda de dano. A cadência de tiro foi diminuída de 12% para 5%, porque se deixasse um fire rate muito insano, o TTK ia ficar muito broken. Então, essa aqui foi o mega buff, ela tinha sido muito bufada no início da Season 3 Reload, e agora mais um buff para ela, junto com o nerf da STG em alcance de dano. A NG entra definitivamente no meta. A build que eu vou mostrar pra vocês é muito deliciosa de utilizar. De quebra aqui também vou comentar que a Blixen teve um mini nerf, apenas pra dar uma regulada ali. Os carregadores de Gorenc antigamente tinham um multiplicador de 15% no pescoço, agora só é 13%, diminuiu 2%, é irrisório. E o cano Johnson, que é aquele que dá mais dano, antigamente o mid-range dele tinha 33%, agora caiu pra 30%. Então é só isso que vocês precisam saber. Foi só isso aqui que teve alteração nas armas. Então vamos lá, vou fazer o comparativo direto entre as três, BAR, STG e NZ. Estamos aqui com as melhores classes da NZ, STG e BAR. Podemos ver aqui que é tiros no peito, meus amigos, a partir dos 41 metros. 912 NZ é como se fosse uma XM4 agora. STG 940 e BAR 888. Já falei que a BAR é muito deliciosa, se você não viu, o cara tá aqui em cima com todas as builds maravilhosas da BAR. Para tiros na cabeça, podemos ver a BAR com 555 na cabeça, 570 NZ, uma arma com menos recuo do que a BAR, e a STG lá no alto, 658. Extremidades, BAR 888, NZ 912 e STG 1034. Acredito que a NZ agora, meus amigos, ela é mais semelhante agora a uma XM4. Vamos lá conferir agora a classe que eu montei específica. Eu passei a tarde de ontem jogando em live com essa build. Testei outras três, mas a melhor possível é a que eu vou passar pra vocês. Eu só trago o melhor. Então já esmaga o botão do like. Vem cá, eu vou te mostrar a classe da NZ. Estamos aqui com a nossa maravilhosa NZ, meus amigos maravilhosos. Primeiro passo, eu vou trazer a empunhadura Carver, porque te ajuda mais no controle do recuo pra ficar mais zeradinho. Essa arma não tem uma DS muito pesada, então dá pra trazer de boa a empunhadura Carver. Vamos trazer também a nossa querida alongada para dar 100 metros por segundo de bullet velocity a mais. O melhor carregador que eu já testei, 40 e 30, não vale a pena. Esse aqui vai aumentar 2 metros só apenas. Para largar longas distâncias, 2 metros é muito irrelevante para você ter 10 projéteis a menos. Então traz o Sakura de 50. A coronha, testei a Lore, porque nos dados mostrava que a Lore era melhor, mas não é isso que parece, porque para ela começar a ser ativado esse controle do recuo, você precisa de muita munição para gastar. Você gasta umas 30 munições para ele poder ser ativado. Então traz o Overheat EPEC, é o melhor de todos. Cabo, como sempre, polímero. Vantagem, vamos trazer primeiras precisões para te ajudar bastante já no recuo inicial. Vantagem, eu sempre trago à disposição. Na boca, silenciador MX para te dar mais bullet velocity. O pecado dessa arma ainda é o bullet velocity, mas com esse cano aqui vocês vão suprir esse bullet velocity, toda nessa build completa. Com esse cano que eu vou mostrar, você vai conseguir 1230, um bullet velocity muito competitivo para um AR. O cano ideal seria o Overheat 360, mas ele está bugado. Ele era para dar 400 metros por segundo de bullet velocity, mas ele não dá nada. Se você utilizar esse cano 360, você só vai ter 960 de bullet velocity. Então não usem esse cano, fujam desse cano. O cano a ser utilizado é o Lord Rajada. Você tem que se atentar, quando você equipar esse cano, você tem que apertar o botão para mudar o seu modo de tiro de burst fire para automático. Esse cano é um cano de rajada, então lembre-se, sempre quando pegar a arma, pela primeira vez, você ativar para o modo full automático. Com esse cano você vai conseguir 300 de bullet velocity, somando no total 1280 de bullet velocity impressionante, com a arminha zero recuo e por último, sem esquecer, a lente maravilhosa SVT. Tá montada aqui a novo meta para o canal, o novo meta para o Warzone NZ está dentro do meta atualmente com todos esses buffs que tiveram. Não percam tempo, testem essa arma, está fulminante. Se você quer ver eu jogando ao vivo agora, twitch.tv/Lipe Imperador, vou estar jogando o novo modo Champions of Caldeira com essa arminha aqui. Eu não vou trazer gameplay pra vocês porque não deu tempo de gravar, mas eu precisava trazer esse vídeo pra vocês, então esta é a build aqui que eu vou estar utilizando agora em live. Então corre lá pra me ver ao vivo, vou estar ao vivo agora a partir das 2 da tarde até as 10 da noite, todos os dias, live das 2 da tarde às 10 da noite, cola lá, deixar um oi, bater um papo, vamos interagir. Eu passo a tarde conversando com a galera, a gente fica trocando dúvidas, fico testando armas, a galera passa build, eu testo, a gente vai se divertindo pra caramba e a live é uma delícia. Então muito obrigado pela audiência de vocês, fiquem com Deus, vou ficando por aqui, valeu, falou! Vante sem combustível, voltando pra reabastecer. Holy fuck! Militares chegando. Zona segura realocada. Vai pra onde, padrinho? Tá descaçada, mano, desse jogo. What the fuck? What the fuck? Um glitch de sniper, velho, ali. Eu sabia. Receba. Dentro do carro eu tomo menos flint, velho. Gostei. Tomei menos flint sentado no banco. Gostei do macete, hein?